Fala pessoal, sou o Diego da Shell Compressores. Hoje vim aqui falar para vocês um pouco sobre esse mini filtro que ele serve para tirar impurezas do ar, como água, poeira e óleo, para você utilizar na sua pistola de pintura. Eu vou mostrar mais de perto como que ele funciona e qual que é os meios que você pode utilizar ele. Este daqui, ele é o mini filtro, um lado rosca de 1/4 macho, do outro rosca de 1/4 fêmea. Aqui ele tem a válvula de alívio, seu corpo é inteiro em acrílico, grosso, muito reforçado, e essa parte em metal pintado. Aqui é a entrada de ar e essa rosca fêmea é onde você vai conectar a sua pistola de pintura. Como na pistola de pintura existe dois modelos de rosca, pistola de pintura com rosca macho e com rosca fêmea, se for rosca fêmea, a rosca interna, você vai precisar utilizar um nipple para que um lado da rosca seja conectado dentro do filtro e o outro seja conectado na sua pistola de pintura. Se sua pistola de pintura for rosca macho, você não precisa desse acessório, você pode rosquear direto no filtro. Esse filtro é tanto compatível para a pistola com caneca em cima quanto para a pistola de caneca embaixo, para os dois modelos. É sempre interessante você utilizar um engate rápido para ter facilidade na hora de desconectar a mangueira de ar da sua pistola de pintura, junto com o pino de engate fêmea, que vai ser rosqueado na parte de entrada de ar do filtro. Espigão e abraçadeira também. A gente tem um modelinho já pronto para mostrar para vocês como é que ele fica. Então ele fica desta forma após ser montado. A pistola de pintura com rosca macho ou fêmea, se for fêmea no caso, sempre importante lembrar que tem que utilizar um nipple de 1/4, o filtro, o pino de engate fêmea, que é rosqueado na rosca macho do filtro, o engate rápido, o espigão e a abraçadeira. A gente tem todos esses acessórios, pistola de pintura, o mini filtro, temos a mangueira também e todos os acessórios que você precisar para deixar seu kit completo para você conseguir trabalhar. Este foi o nosso vídeo de hoje. Lembrando que esse filtro ele é para tirar as impurezas que vêm do ar do compressor, como água, óleo e até mesmo poeira. Se ficou alguma dúvida, manda no comentário do vídeo aqui do YouTube ou através do nosso WhatsApp que vai aparecer no rodapé do vídeo e até mesmo acesse nosso site shellcompressores.com.br. Até o próximo vídeo.